Só, tu quer deixar a tua geladeira super organizada, pagando pouquíssimo? Olha esse kit com 4 organizadores de geladeira, que ele ainda vem com um cestinho e a tampa. Perfeito, né? Eu mesmo não vejo a hora de adquirir esses potinhos e organizar a minha geladeira e deixar tudo bonitinho e bem organizado com esse preço. O que é que tu faz se tu quer adquirir? Aperta no link, vai para a loja e adquira já o menor preço que você vai encontrar por aí. Obrigado!